dentro, louco. Vai! Tu vai te chamar Luiz Inácio. Sim. Eita, que manhã foda. Manhã foda, hein? É. Bora sair daqui. Bora descansar. Bora. Bora. Tu tá pesado, hein? Tu tá pesado, hein, cabra? Tira. Tira. A gente vai lá agora, hein? É mesmo. Vai. Mãe, Ziza falou que o pai e o Jaime caíram no mundo. E o que é cair no mundo? É sair por aí. É ruim cair no mundo? Sei não, Luiz, sei não. Deve ser pra lá, ali, ó. Lá vai. Vem cá. Dona Lindu manda avisar que sua filha Sebastiana completa hoje 1 ano de vida do seu compadre Tosinho. Filho, tu leu o seu direito, hein, Jaime? Quando tu foi pegar Jaime, tu se deitou com o Lindu, homem? Bora, Jaime. Escapa, Lindu. Anda, Jaime. Escapa pra tua mãe. Só que não é nada do que as pessoas falam. Trabalhar muito e ganhar pouco. Bora, Jaime. Tudo que nós tenta aí não vende nada. Vende tudo que é nosso. e vem com os meninos tudo para cá. Fica com os meninos tudo aí. Não arrede o pé de nossas terras. Vem para cá com os meninos. Vem, vende a casa, o terreno, as cabras e os santos da sala. Cuida dos meninos. Aristides. Aristides. Vamos, gente! Caminhão da felicidade! Levando todo mundo para São Paulo, Rio de Janeiro! Olha aí, quem teve passagem paga pro doutor Guimarães para a entrega lá depois, tá certo? Esse daqui é da terra, E esse daqui é justamente as coisas, os bodes, as criação. Não se apertem. As passagens, já tá tudo descontado aí dele. Vai em paz, Lindu. Bom, tu fica aí, Luiz, que eu não gosto de despedida, não. Fica aí. Bora, gente. Quem comprou passagem pra Rio e pra São Paulo, pula logo do caminhão. Vamos embora. Isso tudo é seu, é? É, tu pode não? Não pode. Vamos embora, vamos embora. Subir, vai. Vamos embora, sobe, sobe. Vamos lá. Ó, joga aí, bora aí. Trouxa, bota aqui, vai. Pega aí. Vai. Calma, calma. Vai, minha filha. Vai, Marinete. Não é espaço aqui não, mano. Calha a boca, se ajeita aí do jeito que dá. Eu já acho que nem começou, tu já tá reclamando. Mãe, a gente tá caindo muito, não tá? Tá, sim. E segura aí. Segura aí. Vambora. Viu, louco? Não vai logo? Acordou, meu filho. Vem cá, vem. Vou lhe dar um pedacinho de rapadura. Estou feliz de estar aqui com o senhor. É mesmo, filho. Bom dia. Bom dia. É, felicidade de escutar isso, meu filho. Vamos? Vamos, Luiz. Bora, minha gente. Pega as coisas. Vamos embora. Ainda falta é muito. Vamos embora. Bora. Levanta. Luiz, levanta. Mãe. Mãe. Jaime. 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 Nossa, mãe. Mas bicho. Ô, Ziza. Nossa. Quem é esse aí? É teu pai, Luiz. Esse é teu pai. Benço, pai. Benço. É essa Sebastiana, Lindu? É. Sebastiana é essa. Cadê meu lobo? Meu cachorro, que fizeram de meu cachorro. Oxe. Pode deixar que eu cuido da minha mãe. De noite eu volto. Bora, minha gente, pega as coisas. Essa caixa aqui os meninos vão levar. Essa outra aqui, o senhor manda para aquele endereço novo. Agradecido. Fiquei, mano. E, filho. E... Ô, peste. Guardei especialmente pra senhora. Que gracinha! Laranja. Obrigada. A laranja! Olha a laranja, a laranja! Olha a laranja! Olha a laranja! Obrigada, Zé. Beca! Jogar bola nada, vai trabalhar! Ai, menino! Cadê minha cachaça? Cadê minha cana? Vem! Vem! Não chore. Ele tá chorando, não. Tem que brincar não, tem que trabalhar. Luiz? É uma menina que começou a viagem com a gente lá no norte, mas não terminou. Do que ela morreu? De tristeza, acho. Vocês conversaram? Só com os olhos. E o que foi que vocês disseram? Eu queria dizer pra ela, pra não ficar triste, porque alguns saíram de lá, mas era melhor chegar aqui. Mas não deu tempo. Professora, cadê meu boletim? Onde é que você mora? 90 de português, 80 de matemática e 80 também de geografia. Ah, isso é bom sinal, é? É bom sim, dona Lindu. Obrigada. Nota máxima é 100. Ah, pronto. Que é bom então, né? Dona Lindu, eu fiz questão de vir aqui pessoalmente trazer o boletim porque... eu queria dizer para a senhora que o seu filho é um menino muito inteligente. Eu sei mesmo o que a senhora está falando. Eu queria poder colaborar para garantir o futuro dele. Minha intenção... eu podia ficar com ele. Se a senhora quisesse, se a senhora deixasse, eu sei que eu posso dar uma boa educação para ele. Mas a senhora está dizendo ficar com ele, assim, de que jeito? Eu posso adotar de papel passado. É só uma questão da gente... dona, eu estou muito satisfeita com a educação que a senhora está dando para o meu filho lá na sua escola. Eu agradeço de coração os elogios, porque é sinal que ele está aproveitando a chance, né? É uma alegria para mim, mas... eu mesma que crio meus filhos. Eu só quero fazer dele alguém na vida. Oxe, mas ele já não é alguém. É Luiz, meu filho. A senhora vai impedir o seu filho de ter uma vida melhor? Não, de jeito nenhum. Luiz vai estudar, vai ter uma profissão. Dona, a senhora não fica pirriada assim, não, que aqui é tudo couro duro. Ixi. Pobreza mesmo a gente viu, foi lá no norte, viu? Pedro de desgraçado! Deixa que eu lhe mato! Eu lhe bato! Seu demônio! Eu lhe bato! Vem cá, desgraçado! Eu lhe bato! Cão do demônio! Pai, pegou meu de casa! Eu lhe pego! Não faz isso! Não faz isso com os meninos, Aristides! Quero ver quem é o macho que vai ter coragem de ir pra escola agora! O que eu tô fazendo com eles? É um corretivo. O filho meu não tem que estudar, tem que trabalhar. Mas eu que mandei os meninos pra escola, Aristides, pelo amor de Deus! Você mandou os meninos pra escola? Ai. É louca, lhe mato também! Lhe mato também! Me respeita! Não bate na mãe por quê? Porque eu não bati em mulher! cansada! Volta, mulher! Não me deixa sozinho, Lindu! Feito bem mais, do que ficar satisfeito com poucos, dá pra fazer melhor que isso. Com certeza. A sua irmã aí... Oi, Lutz. Nossa, como vocês estão fedidos. Ah, é? Vem, Lula, vem, vem. Ai, não, cara. Passa lá em casa mais tarde, Lula. Pode deixar. Lula. Vocês querem ajuda? Não. Pode deixar. A mãe tá em casa? Não sei. Ainda vou ter um macacão desse. Deixa eu cair. Reginaldo Souza. Ih, esse daí é brabo que é o cão. Também é roupa boa, né? É um terno. Meu pai tem um. Não, mas esse custa caro. É mandado fazer. Você me salvou, Lutz. Obrigado. Só cuidado pra não deixar cair de novo. Licença. Ixi, que o patrão desse rapaz meteu ele na máquina de lavar e de passar, hein? Oh. Lambari tá aí? É que nós vamos no cinema. No cinema? A Lambari tá lá dentro se arrumando, parece até que vai casar. Dá licença. Vai casar, Lambari? Quer casar o quê? Você demorou, hein, Lula? Desse jeito, vamos perder a sessão? É, não sei o que tá engraxando o cabelo, né? Tá muito engordurado? Claro que tá. Não tá, Lourdes? Passa um pente nesse, tira um pouco. Ô, Mari, teu pai deixou? Tá aí na cama. Prova aqui, Lula. Minha mãe falou que ele não precisa saber, não. Descaiada. É, mas se não tiver paletó, o porteiro não vai deixar entrar. Um dia eu vou no cinema com vocês. Vamos sim. Lambari, só um paletó pra nós dois? É, né? Lula! Vai pegando o cara! Vai pra prova, dois! te ajudo. Acabei de começar a chover. Como é que pode? Cadê o ferro? Calma aí. Manda pra cima. Vem, Marina, Lula. Vem, Lula. Ai, meu Deus, o macacão. Aqui, ó. O macacão. Me ajuda. Tapa daí. Ai, meu Deus. Aqui, ó. Meu Deus. Mãe, a senhora tá bem? Tá tudo bem, mas ela vai ficar aí. Deixa as meninas aí. Fica na cama. Ela não pode pegar essa água, não. Isso aqui deve estar tudo cheio de doença. Vai, mãe. Deixa eu cuidar das coisas. Eu tô com ela, mãe. Torneiro mecânico é quando? É amanhã, 14 horas. Desejam fazer a inscrição? Aqui, ó. Esse é o torno, minha gente. Essa máquina opera fazendo girar a peça presa nesse cabeçote aqui que nós chamamos de placa universal. Nesse estágio, vocês vão passar por todas as máquinas da linha. Não importa quem seja ajustador, prensista, torneiro, vocês vão ter que conhecer a peça, desde a fundição até a fase de acabamento, passando pelas máquinas, mandrilhadora, pela fresa, pelo torno, por todas as máquinas da linha de produção, até a fase de acabamento. Tira a mão daí, menino. O que você está fazendo? Ah, pensei que era... óleo. Se você não souber que é óleo, melhor voltar para casa. O que é que você quer com isso? Faz a laranjada pra tu. Luiz Inácio da Silva, formando da turma de 1961, para receber o seu certificado. Gente, o seu Egídio mandou avisar que vocês estão todos dispensados. Tem muito piquete por aí e o patrão mandou fechar a fábrica. Vocês estão em greve. Podem pegar suas coisas e voltar pra casa. Sabia que eu tava de greve, não? E é obrigado a ficar em greve, é? É melhor ir embora pra não se meter em confusão. Bora. Nesta sexta-feira, a nação brasileira foi novamente sacudida por manifestações de descontentamento grevista. Inspirados por doutrinas de esquerda, trabalhadores e populares saíram às ruas transformando São Paulo num verdadeiro espetáculo de vandalismo. Apesar de seu plano trienal, reunindo reforma agrária, fiscal, educacional, bancária e eleitoral, o presidente João Goulart encontra ainda muita resistência política em vários setores de nossa população. Vamos fechar a fábrica! Vamos fechar o portão, trabalhador na rua! Ziza! Não é teu irmão ali? Lula! Ô, peraí, calma! Só daí! O que é? Tá metido nesse negócio de piquete? Nada, só tô vendo o movimento. Quer vir comigo? Por aí. Olha lá o povo, olha o trabalhador lá. Isso! Movimento, companheiro! Confundindo as coisas, Lula. Confundindo o quê, Ziza? Aquele não é o pessoal do teu partido? Sim, alguns eram, mas nem todos. E não é porque nos faz besteira que o movimento vai perder importância política. Então eu vi que política era aquela. O pessoal tava lá pra quebrar tudo. Não é você que vive dizendo que o negócio é diálogo. Porra, vocês ouviram alguém? Você não tem ideia, Lula, da exploração que esses burgueses fizeram. Exploração o quê, Ziza? Porra, aquele desgraçado tava melhor que nós. Precisava ter jogado ele lá de cima. Merda. nos acompanhar. Aquela mulher é muito grande pra você. É muito grande. Você não tem condição, mulher é desse tamanho. E teve uma hora que você enfiou a cabeça no peito da mulher. E ó, o cachorro. A filha da puta vai acordar de novo. Primeiro a obrigação, depois a distração. Olha, Luiz, se for no contrário, tua vida não vai longe, não. Vai dormir, vá. Boa noite, mãe. Boa noite. Mais um informe em caráter extraordinário. Hoje, neste 9 de abril de 1964, o recém-empossado presidente Castelo Branco acaba de assinar um ato institucional garantindo ao governo brasileiro amplos poderes para modificar nossa Constituição, cassar mandatos legislativos, suspender direitos políticos, aposentar compulsoriamente cidadãos que atentem contra a segurança do país, entre outras providências que julgar necessárias. A coisa tá preta, hein? Vambora dormir, Luiz. Não. Eu prometi 118 peças pro Alemão da manhã. Tá louco? Prometeu um negócio desse? Tô indo. Lula! Lula! O que foi? O que aconteceu? Luiz! Luiz! É o que, meu filho? É o que na mão? Hein? Hein? Varridos pela onda de demissões em massa, os trabalhadores do ABC amargam, em média, de 2 a 3 meses de desemprego por ano. Atenção, pessoal! Não tem vaga para função nenhuma. Todas as vagas estão ocupadas. Não tem vaga disponível. Tá tudo cheio. Acabou. Oi, mãe. Oi, filho. Ah. Oi, mãe. Opa. Oi. Coloca esse milho logo aí. Bora comer, minha gente, bora. Tá bom, mãe? Meu filho, pior já passou. Agora tu levanta essa cabeça, olha pra frente e teima. É só teimar. Seja bem-vindo. Dá licença, Eike. Obrigado, Igor. Quando é que... Começa a segunda. Está linda. Não consigo parar de olhar para ela. Isso nunca me aconteceu antes. Não sei o que me deu. Não sabe, eu vou te dizer. Chama paixão. Não é nada disso. Amor, é claro que eu tô vendo os coraçãozinhos brilhando aqui. Ah, não dá pra falar com você. Mas eu vejo a Lourdes todo dia. Nunca senti nada. Pra cima de mim, não, ó. Guarda essa pra minha mãe, quer saber? Vira esse troço logo de uma vez. Vai lá falar com ela, vai, vai, que as coisas entram no eixo. Vira isso daí, vai, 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 vai. Toma coragem, rapaz. Tu conhece a Lutz desde pequenininha, vai. Vai, vai logo. Ó, só tem uma coisa, hein? Faz minha irmã feliz, Baiana. Pra me tirar da solidão. Eu tô com uma tremedeira danada. Eu também. Mas a minha não foi ontem nem anteontem, sabe? No que vi você hoje entrando ali, chegando aqui no baile, eu... Seu susto, eu fiquei com medo, desgraçado. Liga, por quê, amor? Sei lá, de que você não tava curado, você tá todo diferente, o cabelo todo esquisito. É peruca, bobo. Gozado. Ai, muito chato, não dá nem pra mim na mão. Já tava tudo na mão deles. O que eles querem mais? Vamos ajudar sua mãe. Através do qual o governo brasileiro coloca o Congresso Nacional em recesso por tempo ilimitado. Geraldão, até eu já desisti de tentar levar Lula pro sindicato, Geraldão. Ah, fala pra ele que você me deixa. Nada. O quê? É que eu disse que eu acho muito melhor ver novela do que perder tempo com essa bobajada. Novela, Geraldão. Novela, Geraldão. Negócio de novela, né? E você acredita mesmo nisso? Olha, Geraldão, eu tô bem empregado, porra, sabe? Eu tenho uns planos aí com a Lourdes, eu não quero me meter em confusão. Você bem sabe que uma hora a gente tá por cima, noutra por baixo. Que isso? Tá me gorando, né? Não é isso, já te falei, não tem nada a ver com isso. Bom, olha só. Não custa nada você ir até lá e dar uma olhadinha. Não vai te arrancar pedaço. Vocês só enchem isso daqui pra falar de colônia de férias. Quando o assunto é salário, o esforço que vocês fazem não é o mesmo. Mas é assim mesmo, companheiro. É uma coisa de cada vez. A gente tem que recuperar a confiança da classe trabalhadora no sindicato. Tem que trazer a classe trabalhadora de novo pra cá. Não sabia que era assim, não. Isso aqui até parece discussão de futebol. Mas não é assim, não é correria, não é fogo, não. Ah, não sei não, hein? Ah, sei não, hein? Você vai ficar insistindo com eles? Eles vão virar as costas pra você. Esse aí sabe jogar, hein? E o governo, a polícia, o exército vai ficar junto com eles. Você vai enfrentar eles? Vai de peito aberto lá contra tanque? Não vai enfrentar ninguém. Eu vou botar uma coisa pra vocês, olha só. Pode ser feio, mas a gente tem agora que se retrair um pouco. É importante. É importante a gente se retrair um pouco. A gente se retrair não é sinal de covardia, não. É sinal de coragem. A gente precisa perseverar, companheiro. Perseverar pra continuar vivo. Marcar posição. Senão... E aí na chapa tem que ter lugar pra você. A gente precisa perseverar. É ou não é? É ou não é? É isso aí. Porra. Olha, o pessoal enche a boca pra falar de trabalhador e tudo, mas... Esse circo todo aqui, dá em alguma coisa? só fica nessa pelada de várzea? Depende da gana de quem joga. Na verdade, Lula, trabalhador que nem a gente, operário mesmo, nenhum desses aí foi. Tudo nascido e criado em escritório. Mas então pra que eu vou me meter num jogo desses? É justamente o que tá faltando. Alguém diferente, que pense diferente. Por que não chama o Ziza? O Ziza não dá pra chamar, porque o Ziza é comunista, você entendeu? Se a gente chama o Ziza, as autoridades, os patrões vão ficar de olho assim em cima da gente. Mas e a formação dele? Ele tem formação, não conta? Formação pra gente aqui é deformação. Ideologia não presta, é coisa pra bitolado. Oh. Tá, sei. Lula, você vem com a gente ou não? Eu não sei. Vamos lá, Lula. Vem, rapaz, vem, aê! Assim que eu gosto. Sangue novo aqui. Se eu tivesse uma casinha dessa, você casava comigo? Você não tá bom de juízo, né? Você acabou de falar de sindicato, agora tá falando de casamento. Sindicato é muito perigoso pra quem quer ter família, viu? Quantos botão tem esse vestido? 50, acho. 49... 48... Marca a hora é fogo, viu? É que eu pensei que ele ficasse aqui pra tratar com a gente. O Cláudio fica, mas ele é uma pessoa com muitas atribuições, reuniões... Olha, faz o seguinte, diz pro Cláudio que essas são umas ideias que eu deixei aqui, que eu peguei junto com o pessoal que tá na caixa, tá? Desculpa, eu não sabia que era problema de indenização. Ó, você vai ver, o Cláudio vai te ajudar. Quero nada dele, não. Diz que o Lula deixou isso aqui, tá? São só umas ideias, nada demais. Você pode muito bem resolver isso. Vem me falar que você não passava de um pelego. Pelego? Pelego! Então fala pra todo mundo que você quer tirar o pelego aqui do sindicato. Fala! Fala pra todo mundo! Ah, tu acha que aqui é teu quintal, né, Feitosa? Quintal não, isso aqui é minha casa, entendeu? É minha casa. E você tem que ter mais respeito com isso aqui. Você não vai trazer teu aparelho aqui pra dentro, não. Ah, não vou? Não. Ah, com quem tu vai fazer chapa aqui, hein? Com quem? Com quem? Você quer saber com quem eu vou fazer chapa? Ó, o Lula aqui, ó. Ô, Lula! Sangue novo, tá comigo? Esse daí. É, e aí? É isso que tu tem pra oferecer. Ué, e você tem coisa melhor pra oferecer? Esquece, Feitosa, esquece, tá? Ah, então tá bom, pode ir embora. Vai embora. Vai, seu chato do caralho, invejoso. Tá 2 meses me devendo aqui. Não pago do sindicato há 2 meses. Tudo bem, Lula? Como é que tá? E aí? O que foi? É que eu fiquei pensando que a gente podia aproveitar e criar, assim, uma diretoria... que explicasse pro pessoal melhor essa coisa do fundo de garantia, sabe? Os benefícios. Tá, uma diretoria de benefícios, é isso? Isso. Putz, isso vai dar um trabalho. É, mas eu já anotei tudo, pesquisei. É? Ah, então toca isso, você pode tocar. Posso? Adivinha com quem eu vou jantar hoje? Com o governador. Os trabalhadores estão unidos, Lula, vamos lá! É isso aí. Então vou armar isso aqui, tá? Ah, mano. horas são, hein? Que horas são? Não é 10 horas ainda, amor. Você anda chegando muito tarde. Quero só ver o que, seu filho vai achar do pai metido com essas coisas de sindicato. Tudo besteira. Todo mundo sabe que eu só tô nesse negócio de chapa só pra... O que foi que você disse? Esse aqui vai ser corintiano. Bom dia. Uma média, por favor. 90 milhões em ação. Pra frente, Brasil, do meu coração. Todos juntos vamos pra frente, Brasil. Salve a seleção. De repente é aquela corrente pra frente. Ela entrou pelo miolo do ataque brasileiro. Mas Pelé pode acontecer no mundo do Brasil. Afinal do que se trata? Chegou o momento da senhora dizer a verdade. Dona Simone Marques. Lu, amor, vem descansar. Os elementos que dispomos para provar que a senhora está fazendo uso de falsa identidade, envolvendo assim um delito que lhe poderá custar alguns anos de cadeia. Por favor, quero que você... Seu delegado, eu estou disposta a responder a todas as suas perguntas. Eu só lhe peço que me poupe o vexame e tenha que dialogar. O médico não mandou fazer uns exames? Fica calmo. Diz que é normal mesmo essa fraqueza da gravidez. Mas é que eu me preocupo com você, sabe? Eu sei. Ai, vamos deitar. Tá. Peraí, eu te ajudo. Opa! O que foi? Escuta. Deve esperar um momentinho, por favor? Minha mulher tá sofrendo, vocês não estão vendo? Minha mulher aqui, ó. Isso são as contrações do parto. Se acalme, por favor. Você tá aqui, hein? Vem cá. Deixa eu entender a gente, tá? Doutor, olha minha mulher, ela não tá bem. O senhor vai ser pai pra isso? Não, não é só isso, doutor. Olha pra ela, ela tá pálida. Escuta, quem é o médico aqui? Sou eu ou você? Sua mulher vai pro centro cirúrgico, fica tranquilo. Amanhã você faz o seguinte, você passa direto no terceiro andar. Não, não, eu vou ficar aqui com ela. Você não vai ficar aqui com ela, ela vai ser internada. Vai pra casa, volta amanhã e aproveita e traz as roupas do bebê. Não, pelo amor de Deus, deixa a gente ficar junto. Luiz, eu tô morrendo. Não tá, não tá, meu amor. As coisas vão melhorar, viu? Eu só vou em casa, viu? Vou buscar a sopa do bebê, eu já volto, tá? Eu já volto, viu, não? Eu já volto, tá? Deixa a gente trabalhar. Mas eu... por favor, fica tranquilo. Pode confiar. Ela tá bem. Senhor Luiz Inácio da Silva, o senhor vai precisar ser forte para ouvir o que eu vou lhe dizer. Seu filho nasceu morto. O senhor vai ter que ser mais forte ainda, porque a sua mulher também morreu. Tá botando tudo lá na salinha, perto do quarto. Luiz? Ô, Luiz, bora comer. E o baile, foi bom? Eu não fui, mãe. Oxe, meu filho. Não tô com vontade de dançar. Mas só isso pra ver teus amigos. Tá bom, tá bom. Tá bom. Mãe, eu não tô bom da cabeça. Eu sei, meu filho, eu sei. Eu encontrei isso aqui no bolso da tua calça. Diana disse que isso aqui é de sindicato. É, deve ser o folheto da campanha. Mas tu tá metido com isso, Luiz? Mas isso não é segredo pra ninguém. Ah, mas também não é falado, hein? Olha, isso é perigoso. Olha, mãe, eu tô saindo candidato a diretor. Vixe, mas agora é que foi, hein? Eu preciso ocupar a cabeça. Senão eu vou ficar maluco. Tá certo. Mas tu não cuida só da cabeça, não. Tu cuida desse aqui também, vice? Tão rápido, né, Lourdes? Era menino, sabia? Adeus, meu amor. Tá bom aí, companheiro campeão. A chapa do campeão. A chapa da situação, companheiro. É melhor na nossa mão. Na mão de operário do que na mão de trapaceiro, porra. A chapa do campeão, companheiro. Aqui, ó, a chapa do campeão. Cuidado, hein? Cuidado, hein? Ah, tá acabando de ser paranoico, Ziza. Porra. Tu sabe o pessoal da tua chapa, é tudo chegado nos milico. E o que eu tenho a ver com isso? Porra, não dá pros olhos. Mas não torra, Ziza. Esse sindicato agora é minha família também. Primeiro voto, contempla a chapa com... Dia 12, às 8 da noite, viu? Lá no sindicato. Companheiro que não participa é sempre o último a ficar sabendo. É ou não é, hein, companheiro? Vamos lá, decidindo junto, pra não reclamar depois, hein, companheiro? Tá lá, vai? Pô, Geraldão. Porra. coisa, o pessoal reclama que ninguém participa. Mas também, olha isso aqui, porra. O que que tá escrito aqui? Nada que diga alguma coisa pro peão. Ah, Lula, exagero seu, hein? Porra, gente, a gente vive reclamando que ninguém participa das reuniões. Vai participar como? Ninguém fica sabendo de nada? Ou não é, Feitosa? Não, não é. E o peão tá acostumado a ler o boletim, assim. Mas aí que tá o problema, o cara tá acostumado, porra. E você quer o quê? Você quer que eu faça um boletim com história em quadrinho? Se você preferir, a gente pode fazer de mulher pelada também. Não tem graça nenhuma, não. Isso aqui é um sindicato de família. A dona Margareta tá presente. Isso aqui não dá. Vai com calma, vai com calma. O senhor pode desligar o rádio? Desculpa, eu não entendi o que você falou. Dá pra desligar o rádio, por favor? Obrigado. De nada. Foi mulher? Eu não erro. Tá com cara de que foi mulher mesmo. Foi sim. Mulher e filho. Eu perdi os dois. Deus meu. Não tem nem um ano que eu perdi meu filho. Foi assassinado aqui nesse táxi. Levaram os trocados e a vida dele. Meu neto não tem nem um ano de vida. Ficou só o menino e a mãe. A gente ajuda, né? Mas tudo é bobagem perto do fato dele não ter um pai. Não é? É verdade. Olha eles aí. Essa aí é a Marisa, a minha nora. Cuida dele sozinha. É uma mulher forte. Pensando em italiano, sabe? Mas eles ainda podem ser felizes, viu? Seu... É Álvaro. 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 A seu dispor. Eles vão ser felizes, sim. Eles merecem. Como é mesmo a sua graça? É Luiz Inácio. Mas o senhor pode me chamar de Lula. Lula. Essa. O bicho tá pegando. O que aconteceu? Prenderam dois colegas do partido lá em Santo André. Tá maior pressão. Não, deixa disso, Ziza. Pô, deixa disso. Vocês não entenderam ainda que não adianta peitar os milico? Pô, contra o exército brasileiro e meia dúzia. Os trabalhadores tivessem um mínimo de consciência. Ah, mas bem você reclamar dos outros de novo, né? Pô, que chance que tem esse bando de fudido de ter consciência. Eles mal conseguem sobreviver. A gente tá precisando de apoio. Você é a liderança no sindicato. Ah, que liderança o quê? Uns desconfiam de mim porque acham que eu sou comunista. Outros me acham muito colado no Feitosa. Liderança. E tu não virou pau mandado dele mesmo, Lula? Tá, desculpa. Tudo bem. Tu ficou puto comigo? Não, nada disso. Acho até que você tem razão. Momento! Coisa nenhuma. Feitosa. Minha diretoria, e aí? Minha diretoria é coisa nenhuma, Feitosa. Que história é essa de me desmentir no boletim? Pode ir, Margarete, pode ir. Tá? Tá bonita, não tá? Bonita coisa nenhuma. Pois eu vou lá e digo que a fábrica tá errada e você diz que não? Limpa a barra dos caras, porra! Pois eles precisam cumprir o que combinaram na contratação dos peão. Você sabe o que eles pensaram? Pensaram que a gente ia entrar em greve, veja só. E se precisar entrar, Feitosa? Se precisar entrar! Você tá louco, rapaz? A gente tá numa ditadura militar? Se entrar em greve, eles botam um rato dentro de uma garrafa e sentam você em cima! Olha como você cagão, Feitosa! Olha como você fala comigo, olha coisa nenhuma! Olha, pode ser bunda mole, mas a gente passa por cima deles, Feitosa! O que é? Você é caminhão agora? Vai passar por cima de alguém? E tem muito mais, viu? Não tem não, Geraldão? Tem sim, você é da Metalúrgica União, porra! Como se vocês não soubessem disso. Sim, mas acontece que a União, Cláudio, tá indo pra Mauá. Eu já dei um jeito nisso. Como é que é? Como assim deu um jeito? Eles não vão cancelar meu registro. Como é que é? Eles não vão nem me demitir, nem me mudar de endereço, entendeu? Peraí, eu não tô entendendo nada. Eles vão me esquecer aqui, entendeu? Mas é contra a lei, Feitosa, porra! Ei, pariu, Lula! Porra. Contra a lei! Brasil, Lula! Porra. Tamo no Brasil! Brasil! Pelo nada, escuta aqui, Feitosa. Calma, gente. Alguém precisa começar a fazer diferente aqui. A situação é assim. Você fica até o fim do seu mandato. Depois se manda. Na próxima, é o Lula que sai como presidente do sindicato. Isso é uma ameaça, é? Não, não é uma ameaça. Porra, Feitosa, o que foi que você me disse quando me convidou? Eu queria sangue novo aqui. Pois então, agora a gente. Sangue novo que vai mandar aqui. E se você não quer que as coisas piorem, fica como tá. E saiba sair de fininho. Bora, vem. Olha só, você só sai candidato aqui com meu apoio, entendeu? Com meu apoio! Pode sentar, Margarete. Não é com você, não. O patrão não pode cortar assistência médica assim, não. A empresa alega que tem esse direito. Olha, o que acontece é o seguinte, nós já estamos acionando o nosso departamento jurídico. Não, sim, porque uma empresa com esse porte e com a qualidade que sempre ofereceu pro trabalhador, não pode assim, do dia pra noite, transferir a responsabilidade pro Estado, não. Os operários podem usar outros recursos? Não, podem e devem tentar tudo que tiver à disposição para conquistar os seus direitos. Essa é a posição do sindicato? Claro que sim. Com licença. Obrigado. Pode deixar que eu atendo. A senhora pode me dar o RG, por favor? Sim. Nossa. Mas você é viúva mesmo? É o que tá escrito aí, né? Tão nova. Mas, meu Deus do céu, como é que isso aconteceu? Mataram meu marido no táxi dele. Desculpa, mas eu tô com um pouquinho de pressa. Ah, sim, claro. Não, nossa. Mas não é possível. Olha... É que vai demorar um pouco para ver essa mudança que teve no INPS, não é? Não, porque o carimbo é um endosso da entidade, não é? No caso desse sindicato, do qual eu sou o primeiro secretário. Mas confia em mim, eu vou resolver o seu caso. Carimbado. Pronto. Obrigada. Escuta, você não quer tomar um café? Não, eu ainda vou jantar. Ótimo, eu tô com uma fome danada. Janta comigo? Não. Sabe, eu tô impressionado. Você é muito jovem. Tem uma vida inteira pela frente. Obrigada. Onde você mora? Eu? Eu moro ali perto do Eldorado, sabe? Mas eu moro com a minha mãe. Eu também moro com a minha mãe. Você é nora do seu Álvaro, não é? Perdeu o marido bestamente. Criou filho sozinha, né? Você é o Lula? Desculpa, é que eu não consigo acreditar. A gente ficou viúvo praticamente ao mesmo tempo, sabe? Meu filho... Se estivesse vivo, teria a idade do seu filho. A gente mora com a mãe. É coincidência demais, não? Me dá seu telefone. Marisa Letícia. Oi. Oi. Boa noite. Boa noite. A senhora deve ser a mãe da Marisa, a dona... Dona Laís. Dona Laís, isso. É, muito prazer. Eu sou o Lula. Lula. Eu sou o namorado da Marisa. Namorado? A senhora poderia chamá-la, por favor? É porque a gente tá um pouco atrasado. Muito obrigado. Boa noite. Quer falar com quem? Eu sou amigo da Marisa. E quer o que com ela uma hora dessa? Nós vamos ao baile. Ih, rapaz, ela não te avisou, não? Eu posso saber o que foi que eu não avisei pro Beto? Que você vai sair com o seu namorado. Ai, não disse que ele falou namorado? Sim, eu disse. Peraí, o que vocês estão olhando pra mim? Marisa, o baile já deve ter começado. Mas então, Beto, vá de uma vez antes que acabe, rapaz. Boa sorte, viu? Muito prazer. Agora pode ir, viu? Mas vai pelo lado da sombra. Mulherada complicada, hein? Peraí, Beto! Deixa eu ver. Você viu o que você fez? Uhum. Olha, desculpa. Não, desculpa mesmo, mas é que... É até difícil de dizer que... Sabe, não é todo dia que a gente... Todo dia. Aliás, é uma vez ou duas na vida que a gente encontra alguém. E eu fiquei com medo danado de te perder, Marisa. Mas você mal me encontrou? Não, por isso mesmo. Quando a gente sabe o que quer, deve ir buscar. Sabe, Marisa, eu não vou mentir pra você, não. É bom mesmo. Eu sou nova ainda, mas eu tenho um filho pra criar. Eu não tô pra brincadeira. Não, mas nem eu. Sabe, você é uma mulher linda. Pra falar a verdade, eu nunca fiquei tão perto de uma mulher tão linda que nem você. E nervosa. Mas eu gosto de mulher nervosa, sabe? Agita a gente. Cuidado, hein, Luiz Inácio. Eu sei. Eu tô me arriscando. Quem tá se arriscando sou eu. A gente quer o melhor para a categoria. Nós estamos aqui hoje é para mudar, mas isso não quer dizer que a gente tenha que mexer também no time inteiro, porque justiça seja feita. O Cláudio aqui presente foi quem abriu as portas do sindicato. Pouco, mas é pouco. É lógico que é pouco. A gente sabe muito bem. Aqui a gente sabe que esse sindicato tá precisando de sangue novo. E cada um aqui também já tá com sangue quente. Tá com sangue pegando fogo. Eu sei disso. Tá sentindo que dá pra chegar lá. E chegar lá e sentar na mesa com os patrões. E olhar na cara de cada um deles que estiver na frente. É importante que cada um aqui de vocês saibam que trabalhador não é de esquerda, muito menos de direita. Antes de qualquer coisa, a gente tem que garantir o sustento das nossas famílias. Portanto, essa diretoria aqui está disposta a negociar com cada um dos patrões. É importante que cada um de vocês aqui saiba que aqui ninguém, mas absolutamente ninguém, é inimigo de patrão. Afinal de contas, são eles que pagam os nossos salários, não é? Deus te ajude, meu filho. Olha, Lutz. Vá devagar com a dor, que o santo é de barro. Tu entendeu, hein? Claro, dona Lindu. Viu? Tá muito bom, meu filho. Tá muito bom. Olha aqui, ó. Mexer o copo, vamos. Hoje ninguém de copo vazio, hein? Vamos lá. Ao novo sindicato. Deixa eu ver esse jornal aí, deixa eu ver. Aprovada e memorável Assembleia, a decisão do tribunal coroou uma luta de 6 anos do nosso sindicato. Ziza foi preso. Luiz Inácio, é o senhor? Sim, sou eu. Mas o que eu quero é saber do meu irmão. Eu sei muito bem o que o senhor quer. Não gosta desse país? Não do jeito que tá. E o senhor acha que pode fazer melhor? Olha, eu sou só um trabalhador. Trabalhador, é? E presidente de sindicato lá é trabalhador? É muita insolência. Depois reclamam que isso não é um país democrático. Um comunista está preso. Aí vem outro comunista, irmão dele, pedir informação. É ou não é uma porra de uma democracia? Olha, a primeira coisa é que eu não sou comunista. A segunda é que a família tem todo o direito de saber o paradeiro do meu irmão José. Ele e você têm muita sorte. Olha que pra um bando de sociólogo, vocês são os desenhistas do cacete. Deixa eu dar uma olhada. Olha esse aqui, Lula. Ah, não, porra, vocês estão malucos. Fazer campanha salarial dentro do sindicato é uma coisa, agora convocar os trabalhadores é outra. Isso aqui é contra a lei, Lula, é uma afronta ao governo. O Arnaldo tem razão. Escuta, gente, eu sou representante dos trabalhadores, não de quem faz essas leis. A repressão vai cair de pau em cima da gente. Isso aqui vai acabar em cadeia. Mas daí? Cadeia foi feita pra homem. É importante que todo mundo saiba que isso daqui não é Grêmio Recreativo. A gente dirige o Sindicato dos Metalúrgicos. Vamos lá, moçada, vamos lá. Não tem medo de preso, não. Cadeia foi feita pra homem. Estamos lutando por uma coisa justa, pô. Vamos lá, companheiro. A luta é de todos, hein? Por um salário mais digno. Nas prensas e nos tornos, meu irmão. No total, são quantos parados? Fábrica inteira. Que é o quê, meu irmão? Uns 5.000 metalúrgicos parados. Hoje não sai nem carrinho de pedreiro daquela linha. Olha, mas é importante uma coisa. A gente tem que saber que nós metemos a mão no vespeiro. Todo mundo precisa ficar ciente disso. Lula. Morreu de quê? Não sei. Acho que de tanto beber, né, Lula? Foi enterrado como indigente lá em Santos. Faz uns 10 dias já. Tudo bem. Não tem problema, não. Não tenho nada do meu pai. Aliás, eu até tenho. Até tenho, sim. Porque... a bondade eu herdei da minha mãe, mas a maldade foi toda dele. Aristides morreu. Deus o tenha, né, meu filho? A coisa tá feia aí fora, né, meu filho? Não, ainda não, mãe. Mas pode ficar. A gente tá indo agora pro estádio de Vila Euclides. E quem é que vai jogar lá hoje? Não, não vai ter jogo, não, não. A gente vai fazer uma assembleia do sindicato lá. Vixe Maria, meu filho. Tu toma cuidado. A gente tá certo no que tá fazendo, né? Disser, o pessoal aqui da frente tem que ir falando pro pessoal de trás. Pra que todo mundo que esteja aqui possa ouvir, senão não adianta de nada. A questão é a seguinte. Eles pensam que a gente é burro. Eles pensam que a gente não lê. A gente não se informa. Mas eles estão muito enganados! Eles não querem dar nada! Eles não querem dar nada! Nada! Eles querem que a gente trabalhe mais e mais! Eles querem que a gente negocie! Eles querem que a gente negocie! A gente vai negociar! Mas vai negociar de que forma? De que forma, eu pergunto? De que forma nós vamos negociar, companheiro? Vamos negociar parado! Agora, eu quero pedir para cada um de vocês que estão aqui que levante o braço. Entendo de uma vez por toda, a decisão não é do Lula, mas é dos trabalhadores do ABC. É importante uma outra coisa. O seguinte, aí fora tem um monte de polícia. Daqui a pouco nós estamos indo pra casa. É importante que ninguém, absolutamente ninguém, aceite provocação. A gente tem que lembrar que nós somos trabalhadores e honestos. Então agora, nós vamos seguir pra nossa casa, vão com Deus, um bom domingo pra todo mundo. Mas não esqueça, a gente vai parar, mas vamos parar unido, vamos parar junto. Junto. Ao saírem de lá em passeata, milhares de trabalhadores foram surpreendidos por violenta repressão policial. Antes mesmo que pudesse sair do estádio, Lula era assediado por jornalistas. O ministro do Trabalho declarou que houve precipitação por parte do sindicato. Você esperava que ele declarasse outra coisa? Só podia declarar isso. E o sindicato se posiciona como? Se posiciona do lado do trabalhador, sempre. O Lula amanhã, senhora, não me fala nada. Ai. Os trabalhadores é que seguram. Eu queria que ele tinha uma profissão. Não pensei que fosse ficar a falar desse jeito, não. Desculpa dizer, mas o governador não sabe o que diz. Mãe, Tó, a senhora precisa comer, já não quis almoçar? É, tá, filho, deixa aí. Esquentou. Cadê a mãe? Tá lá dentro. Luiz. Ai, agora eu já lhe vi. caro foi. A senhora não tem jeito, né, mãe? Numa hora dessa, e ainda preocupada comigo? Me leve pra casa. Fica calma, mãe. A senhora precisa descansar. Só vamos fazer uns exames. Não quero. Olha, eu só quero um enterro decente. Só isso, meu filho. Dá pra parar com isso? Vai acontecer, meu filho. Uma hora vai acontecer. Mas vai ficar tudo bem. Eu tenho tanto orgulho de tu. Tu tá com medo, tá? Medo? Não sei, não. Vai, minha filha. Não duvide de tu, não. Tu já chegou tão longe. Olha, a gente sempre faz o que dá pra fazer. Mesmo quando é pouco, tu sabe o que é pra fazer. Tu vai lá e faz. Mas se não dá, tu espera. Viu? Tenha paciência. O mundo lá vem rodando, rodando. A oportunidade vai parar bem na tua mão. É assim que é. O impasse entre trabalhadores metalúrgicos do ABC e seus patrões tem assumido proporções cada vez maiores. Sem acordo, a diretoria sindical e outros operários permanecem acampados nas dependências do sindicato. Para garantir a ordem pública, o governo brasileiro enviou forte aparato militar para sitiar o prédio e persuadir os trabalhadores a voltarem à normalidade. Já volto. Te conheço, viu, Luiz Inácio? Não trouxe só uma muda de roupa, não. Ó, fiz um painelzinho também. Estamos lá sofrendo uma pressão terrível. O nosso sindicato cercado por burucutus. Vários militares lá tomaram conta do nosso sindicato. Novas informações direto de São Bernardo. As exigências do Sindicato dos Metalúrgicos continuam sendo negadas e os trabalhadores não dão mostras de que irão ceder. Com isso, a pressão militar aumenta e o impasse preocupa cada vez mais a sociedade brasileira. Eles estão aí, vão invadir qualquer momento, pô. Gente, olha, eu sei que é difícil, mas... Nós vamos ter que parar essa greve. É hora de ser inteligente. O que a gente vai fazer se essa greve virar o mês? Como é que os companheiros vão pagar as contas? É, não dá, não dá. Mas se voltar agora, ainda consegue negociar os dias de greve. Você é um traíra. Você é um traíra! Calma, gente. Calma, gente. Calma, gente. Vamos sair. Tu sabe o que é pra fazer. Tu vai lá e faz. Mas se não dá, tu espera. Sexta-feira, 23 de março de 1979. Lula, o líder dos metalúrgicos, deixa o sindicato interditado pelo governo. Neste estádio de futebol, os metalúrgicos fizeram suas assembleias de até 100 mil participantes. Com a intervenção, o estádio foi tomado pela polícia. Hoje, nós temos as igrejas para poder fazer nosso movimento. E nós vamos até o fim. Com Lula ou sem Lula, todos nós somos um Lula. Meu filho, tu tem tanta obrigação, não é? Mas a mais importante delas todas é tu nunca esquecer onde é que tu veio. Isso. Companheiros, essa diretoria aqui está aqui pela classe e por vocês. Mas já que a classe não parece satisfeita com as nossas atitudes de encerrar a greve, então o que nós temos que fazer é pôr os cargos à disposição de vocês, que são verdadeiramente o dono deles. Vamos votar isso, gente? Companheiros, a gente avança junto. A gente luta junto. O que essa diretoria percebeu é que era um atraso muito grande se a gente perdesse tudo que tinha conquistado. E agiu de acordo com esse pensamento. Agora, se é para essa diretoria aqui continuar, então a gente precisa, nós precisamos de um voto de confiança. Estamos com outra vez à frente do movimento, 15 mil metalúrgicos assistiram missa na praça da Igreja Matriz de São Bernardo. Cristo, os trabalhadores do ABC foram obrigados a fazer greve para procurar um pequeno aumento em seu salário. O jeito é que as mulheres estão trabalhando. Peraí. Lula, o pessoal da imprensa quer saber se vai ter a greve mesmo. Mas isso não depende de nós. Olha, diz o seguinte, se tiver greve, não vai ser só contra o patrão, não. Vai ser contra o regime também. Agora, o Lula tem dito várias vezes que amanhã ou depois, por exemplo, pode todo mundo ir preso. E daí, como é que fica o movimento? Trabalhadores e trabalhadoras, bem sei quantas promessas já vos foram feitas. Quantas não puderam ser concretizadas em fatos e realizações. Mas não hesitarei em aplicar as leis existentes diante de situações que ameacem a tranquilidade da família brasileira. Luiz Inácio! Abre essa porta! Fica tranquila. Não precisa sofrer. Como diz a minha mãe, as coisas vão melhorar. Companheiros, 6:30 da manhã, 8 homens foram buscar o Lula na sua casa. Lula está agora preso no DOPS em São Paulo. E agora, hein, Lula? Da covardia! Covardia dos que estão no poder! O que a gente vai fazer? Estão falando o que dele aí? Ai, eu sei que coisa boa não é, mas ninguém me fala nada. Ô, mãe, não é nada disso não. Então por que é que o Luiz nem vem mais aqui me ver? Lula tá viajando, mãe. Eu já disse pra senhora. Do sindicato. Dona Lindu. Ah, sim, isso. Oi, Lindu. Sua filha bem bonita, assim. E tu bota Dona Lindu, chegue pra cá. Aqui, menino. Eu só sei de uma coisa, gente. Quem tá lá fora não pode esquecer um segundo de que a gente tá preso aqui dentro. Porra, a gente tem a opinião pública do nosso lado. Não podemos esquecer dela um segundo sequer. Mas o que serve a opinião pública na ditadura, porra? Não serve sim. Como não serve? Serve sim. Os homens acabaram de aprovar a lei de anistia. Por quê? Serve, serve sim. Vai servir cada vez mais. Como é que tá as crianças? Tão bem. Minha mãe tá bem. Tá na mesma. Vai ficar tudo bem agora, viu? Eu tô me sentindo tão bem. Olha, eu nunca me senti tão bem assim. As coisas vão melhorar. Teima. É só teimar. Você vai, mas volta. vai trabalhar. Se não soltar o Lula, ninguém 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 vai trabalhar. Eu creio num futuro grandioso para o Brasil, porque a nossa alegria é maior do que a nossa dor. A nossa força é maior do que a nossa miséria. A nossa esperança é maior do que o nosso medo. Eu creio em mulheres e homens que, como a minha amada mãe Lindu, nunca se acovardaram diante da vida. Para você, minha mãe, eu dedico este diploma de presidente da República que acabo de receber. Vim do sertão, seu moço do meu bodocó. A malota era um saco e o cadeado era um nó. Só trazia a coragem e a cara, viajando num pau de arara. Eu penei, mas aqui cheguei. Eu penei, mas aqui cheguei. Trouxe um triângulo, um batulão. Trouxe um gongueiro. Trouxe um zabumba dentro do matulão, xote, maracatu e baião. Tudo isso eu trouxe no meu matulão. Quando eu vim do sertão, seu moço do meu bodocó. A malota era um saco e o cadeado era um nó. Só trazia a coragem e a cara, viajando num pau de arara. Eu penei, mas aqui cheguei. Eu penei, mas aqui cheguei. Trouxe um triângulo, um matulão. Trouxe um gongueiro, matulão. Trouxe um zabumba dentro do matulão, xote, maracatu e baião. Tudo isso eu trouxe no meu matulão. Trouxe um triângulo, um matulão. Trouxe um gongueiro, um, trouxe um zabumba dentro do matulão, xote, maracatu e baião. Tudo isso eu trouxe no meu matulão. Quando eu vim do sertão, seu moço do meu bodocó. A malota era um saco e o cadeado era um nó. Trazia a coragem, a cara, viajando num pau de arara. Eu penei, mas aqui cheguei. Eu penei, mas aqui cheguei. Mas aqui cheguei.